E ao final da nossa caminhada, a festa continua. Vamos nos concentrar em frente ao goleiro da Praça Carlos Gomes. Muito mais surpresas e mais festa para a gente. É curtir essa manhã de domingo. O Danilo Cristiano vem conosco, Mateus Luiz também. Vocês também podem visitar as cestas dos patrocinadores. Maravilha do ar.